inesquecíveis. O pesadelo é sem fim. Aí vem, vai uma piada aí. Não, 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 não estou afim. Vê se você me entende e não seja tão insistente. Vivemos num buraco com pessoas carentes, esquizofrênicas, anêmicas. Seriedade, mano, viajar só complica. Eu sei que isso você não explica. Precisamos parar e pensar. Estamos sendo sugados, é que ficamos jogados, esquecidos. Só se lembram do nosso pouco dinheiro. A nossa festa e alegria só em fevereiro. É algo tão passageiro, um problema, um grande problema. Vier aqui e subiram em um palanque. A multidão aglomerou e olhou. Todos ouviram, mas eles não cumpriram. Tomaram umas tequilas e visitaram uma vila. Com um grande suspiro, um deles disse: estou ouvindo tiros. Tiros, estou ouvindo tiros. Pode crer, estou ouvindo tiros. Estou ouvindo tiros. Tiros, estou ouvindo tiros. Pode crer, estou ouvindo tiros. Estou ouvindo tiros. Tiros, estou ouvindo tiros. Pode crer, estou ouvindo tiros. Chore, chore muito, chame pela sua mãe. Sonhe com o seu pescoço dentro de uma forca. Eu sei que a sua mente está ficando muito louca. Essa é a ideia, estou no seu subconsciente. Você me vê de preto, estou na sua frente. Não viro o rosto no sonho, só tem desgosto. Suas promessas faliram, as suas forças caíram. Você está na beira de um grande precipício. Esse é o meu ofício, a minha mão ardendo em fogo vai te empurrar. Não se preocupe, sua queda não vai ser fatal. Um frio na barriga, pode crer, você está no sal, é isso é mal. A água está fervendo, é isso que você está vendo. Você sente arder sua pele, não posse que ela se fere. Se lembre do palanque, das promessas em vão. Meu povo está sofrendo e a culpa é sua então. Você está louco, deprimido, sofrendo, esquizofrênico. Lembre-se do desespero e daquela sua frase então, canalha. Fale! Estou ouvindo tiros. Estou ouvindo tiros. Eu estou ouvindo tiros! Agora vamos olhar e contemplar a sua face assustada. Você está com medo, tentando se controlar. Não tente, não adianta, você não vai se safar. O medo faz parte do sofrimento e deste momento você não vai acordar, vai tentar se matar. A morte aqui não existe, a eternidade é triste. Você está ardendo em um lugar que é eterno. Lembre-se da sua vida lá em cima, você sempre de terno, pisando e esmagando a todos com seu podre poder. Suas maldades por mim foram influenciadas, e eu senti do seu lado dando aquelas risadas. Você sentiu a parada? Estamos vendo o sofrimento eterno de um granfino cretino, político, assassino social, como diz o rapper God e tal. Eu gostaria de ouvir aquela colagem.